E olha eu aqui de novo para tentar amolecer seu coração de pedra, hein? Se ainda não se inscreveu no canal, né? Não tem problema, tá vendo esse botãozinho aqui, ó? Você clica nele e você vai se inscrever no canal. E aqui do lado vai aparecer uns quadradinhos que são playlist e vídeos aí de várias outras lutas, beleza? Mais uma vez, fique com Deus e os...